Qué bom você pode vir, minha filha. Sua avó. Parece que ela sabia de tudo. Dois motoqueiros de trilha indo pra Bacurau. Devem estar por aí em 12 minutos. Tu viu alguma coisa estranha na estrada, não? Não, não vi não. Por quê? É engraçado, o povoado não tá nem no mapa, né? Como não tá no mapa? É Bacurau. A gente vai morrer. Tô aqui pra pedir ajuda pra vocês. Quem foi que fez isso? Não sei, Lunga. Mataram 7 de ontem pra hoje. Por que vocês estão fazendo isso? Ontem eu vi um drone. Fica de olho no céu. This world is upside down. We are on a countdown now. Pai, quem foi que fez isso? Você quer viver ou morrer?